Antes do vídeo começar, lembre-se que se você não for inscrito, se inscreva para não estar perdendo nada que formos postando aqui. E confira o primeiro link na descrição. Sempre deixamos um presente gratuito ali que pode te ajudar e muito em sua caminhada rumo ao sucesso. Muitas pessoas lhe dirão como sair das dívidas, mas você precisa saber como usá-las para seu benefício. Muitas mentiras são impostas pelos ricos sobre os pobres e a classe média. Podemos ver alguns padrões de mentiras impostas a essas pessoas no livro Pai Rico e Pai Pobre. Todas essas ideias erradas de investimento, dinheiro e dívidas vêm da mesma mentalidade. Economizar dinheiro, viver abaixo de suas possibilidades. Isso remete ao medo do dinheiro que muitas pessoas têm por simplesmente não saber como ele funciona. Assim, como todas as outras ilusões, a ideia de que você tem que sair das dívidas e permanecer longe delas para ter sucesso é uma mentira e se repete porque as pessoas não têm educação financeira. Eles simplesmente não entendem o que é dinheiro, como funciona e como colocá-lo para funcionar. Você deve sair da dívida porque é ruim. O principal motivo pelo qual os chamados especialistas dirão para você sair da dívida é porque eles acreditam que a dívida é ruim para você. Lembre-se de que as mentiras que identificamos são as maneiras pelas quais os ricos continuam ricos e garantem que os pobres continuem pobres. Isso pode ser contra-intuitivo, especialmente quando algumas dessas ilusões, como saldar dívidas e economizar dinheiro, parecem que o ajudariam a ficar rico. Mas esse é o golpe. Os ricos têm dívidas, eles geralmente carregam muitas dívidas. Mas eles têm ativos que compensam a dívida que carregam. Na verdade, os ricos não apenas carregam dívidas, mas também as usam para ficar mais ricos. Os ricos sabem que se todos entendessem a dívida e como usá-la para ficar rico, eles teriam mais competição pelos ativos que compram com essa dívida para ganhar muito dinheiro. Os ricos e chamados especialistas financeiros também acham que são as pessoas mais inteligentes do mundo. Então, eles pensam que, para a maioria das pessoas, a dívida é ruim. Porque, para eles, a maioria das pessoas é estúpida demais para usar a dívida da maneira certa para enriquecer. Mas eles falam com muita hipocrisia. Eles falam sobre como a dívida é ruim e como você deve sair dela. Mas também ganham dinheiro vendendo coisas para pessoas pobres e as criticam quando elas compram com um cartão de crédito. Porém, os próprios ricos pedem empréstimos ou usam cartões de crédito para pagar coisas como carros, férias, roupas, TVs, casas e muito mais. Em última análise, a diferença entre ricos e pobres quando se trata de dívidas é entender a diferença entre dívidas boas e dívidas ruins. O projeto Pai Rico existe para ajudar a nivelar o campo de diferença entre ricos, pobres e suas dívidas. Queremos ensinar a você a diferença entre dívidas boas e dívidas inadimplentes. Saia de dívidas inadimplentes e contraia dívidas boas. A inadimplência é a dívida que o torna mais pobre, como dívidas de cartão de crédito, empréstimos para automóveis e muito mais. Esse é o tipo de dívida usado para comprar passivos. Ironicamente, essa é a dívida com a qual aqueles que dizem que a dívida é ruim ficam ricos vendendo aos pobres. Boa dívida é a dívida que o torna mais rico, como um empréstimo para uma propriedade de investimento ou para a compra de um equipamento para o seu negócio que lhe trará retorno. Este é o tipo de dívida usado para comprar ativos. Os ricos usam esse tipo de dívida para comprar ativos ou criar produtos que vendem aos pobres, que muitas vezes contraem dívidas inadimplentes para comprá-los. Um exemplo fácil de boa dívida são minhas propriedades imobiliárias. Ao obter um empréstimo do banco, posso comprar um imóvel com apenas uma pequena porcentagem do bolso, no máximo 20%, mas às vezes muito menos. Em seguida, alugo esse imóvel e meu inquilino paga o custo da dívida enquanto põe dinheiro no meu bolso. Por exemplo, no mercado imobiliário, posso comprar propriedades de investimentos com dívidas. O banco vai me dar um empréstimo de 80% do preço de compra, enquanto eu só tenho que usar o meu dinheiro ou de outra pessoa por 20% do preço de compra. Meu trabalho é encontrar um negócio que pague ao banco os juros de 80%, ao mesmo tempo que forneça um retorno decente sobre meus 20%. Então, usando matemática simples, se eu tiver 100 mil dólares em dinheiro, eu poderia comprar uma propriedade por 100 mil dólares que gera 800 dólares por mês em fluxo de caixa, um pouco mais de 9% de retorno anual.
ou eu poderia usar uma boa dívida para comprar 5 propriedades de 100 mil dólares. O banco me emprestaria 80 mil dólares para cada propriedade e eu dividiria meus 100 mil dólares em 5 adiantamentos de 20 mil dólares. Com juros de 5%, o pagamento dos empréstimos seria em torno de 500 dólares. Portanto, meu fluxo de caixa em cada propriedade seria de 300 dólares por mês, 800 em aluguel, 500 em pagamento de dívidas, igual 300 dólares por mês, para um total de 1.500 dólares. 300 dólares vezes 5, igual a 1.500 dólares por mês, um retorno anual de 18%. Isso é o dobro do que se eu só tivesse usado meu próprio dinheiro para investir. O negócio é o mesmo que o exemplo imobiliário. Você tem uma boa dívida que se paga. O fluxo de caixa do seu negócio cobre a dívida e gera a receita. Essa receita pode ser transformada em mais dívidas boas para criar mais fluxo de caixa. Fomos ensinados a pensar em dívida como uma palavra ruim de 6 letras, mas não precisa ser assim, especialmente quando você tem educação financeira para ver como isso pode funcionar para você. Agora, contrair uma dívida boa pode ser difícil se você cavou um buraco para si mesmo com uma dívida inadimplente, mas não é impossível. Então, sim, é importante sair da inadimplência, mas somente para que você possa começar a investir com dívidas boas. O objetivo não deve ser livrar-se das dívidas de forma completa e definitiva. Como uma boa dívida torna você mais rico? Tem um excelente exemplo de como funciona o conceito de dívida boa. Digamos que eu tenha 100 mil dólares. Talvez eu tenha herdado ou vendido algo valioso, mas eu tenho esse dinheiro. Posso colocá-lo em fundo mútuo, o que é um pouco melhor do que salvá-lo. O retorno sobre isso seria um pouco mais do que apenas colocar na economia, mas não será muito. No entanto, se eu usar esses 100 mil dólares como entrada em uma propriedade de 500 mil dólares, então, na verdade, comprei um valor de 500 mil dólares com apenas 100 mil dólares. A diferença, esses 400 mil dólares, significa uma boa dívida. Dessa forma, você está usando o fluxo de caixa para comprar um imóvel de 500 mil dólares, pagando apenas 100 mil dólares. Como meu exemplo acima, se eu jogar minhas cartas da maneira certa, essa propriedade pode gerar fluxo de caixa. Portanto, não apenas aumentei minha riqueza colocando um ativo de 500 mil dólares em minha coluna de ativos com apenas 100 mil dólares, mas também posso obter um fluxo de caixa positivo a cada mês e meus inquilinos pagarem minha dívida por mim. Isso é exatamente o que minha esposa Kim fez em uma escala menor com o seu primeiro investimento. Ela comprou uma casa de 45 mil dólares com um pagamento inicial de 5 mil dólares, adquirindo 40 mil em dívidas boas, e ela colocou essa propriedade para funcionar. Os inquilinos pagaram a hipoteca e os impostos por ela. Ela estava lucrando ou gerando fluxo de caixa positivo de 25 dólares por mês. Não foi muito, mas foi um começo. Ela usou a mesma prática repetidamente e continuou colocando esse dinheiro para trabalhar. Hoje, ela investe milhões, mas o conceito é o mesmo. Hoje, em vez de acreditar na mentira do saia da dívida, eu o incentivo a aumentar sua educação e começar a aprender como fazer com que uma boa dívida trabalhe a seu favor. E aí, gostou desse vídeo? Lembre-se do nosso compromisso de 3Cs. Comente, compartilhe e crie. Comente aqui abaixo qual foi a parte mais interessante que você achou desse vídeo. Compartilhe esse vídeo com o seu amigo ou amiga e nos ajude a ajudar o maior número de pessoas possíveis. E crie. Crie algo maravilhoso com a vida que Deus já lhe deu. Sucesso sempre, vou ficando por aqui e até a próxima.